Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanches, seja bem-vindo à pós-graduação. Você que já iniciou, parabéns para você. Você que está assistindo essa aula mais ao final, e você, para aquela pós-graduação que está se iniciando, e essa aula é uma das primeiras aulas, parabéns para você. Sabe que a escolha que você fez na tua vida vai fazer a diferença. O trabalho intelectual é conhecimento. Quanto mais conhecimento você tem, mais produto você pode oferecer. Mais qualidade, mais excelência na prestação do serviço. Então não tem jeito. Ainda mais num ramo, né, que é tão diferente a teoria e prática. Meu Deus do céu. Infelizmente, a graduação você já sabe como que é. Você não aprende a passar no OAB, não aprende a passar no concurso e muito menos advogar, que é um ramo maravilhoso, apaixonante. Um ramo que você não vai sobreviver, você vai viver muito bem. Mas para isso, você tem que ter respeito com o seu cliente. Transparência. Atuar em uma área só. Quem atua em todas as áreas não atua em nenhuma. Aquele que não se atualiza constantemente através de cursos, pós, também não é. Vamos lá, vamos iniciar então nosso primeiro tema da nossa pós-graduação, do curso de Gestão 4.5, Advocacia 4.5, Gestão do Escritório. E o primeiro assunto que eu quero tratar com você: onde abrir o meu escritório? Onde abrir um escritório de advocacia? Qual o local? Vamos bater um papo sobre isso? Quando você pensa em começar a advogar, talvez você pense que o trabalho, os clientes, vão depender do ponto comercial que você escolheu. Não é isso? Se eu estiver numa região considerada jardins, alto padrão, nobre, talvez seja melhor para a minha advocacia. Se eu estiver numa região mais periférica, talvez não tão bom. Se eu montar meu escritório na região comercial, acho que é uma boa. As pessoas vão saber, vão me conhecer com mais facilidade. Não chora não, não chora não. O professor está chorando aqui, chorando de raiva. Ai, se eu pudesse, lá no passado, iniciado com a experiência que eu tenho hoje. A teoria é tão diferente da prática. Cuidado com o que você escuta, cuidado com o que você ouve por aí. A advocacia não depende de ponto comercial. Hoje o processo é digital. Você consegue atuar no Brasil todo. Hoje você não é tão refém de um ponto comercial. O professor tem escritório e nenhum dos meus escritórios eu tenho placa. Não tenho placa. E muito bom. Não falta serviço. Então não é o ponto comercial. Você vai pagar um aluguel absurdo, caríssimo, talvez porque você está numa região mais nobre, ou talvez vai pagar aluguel um valor absurdo porque você está numa região comercial. E isso não faz a diferença. Isso não quer dizer que você vai ter clientes. Isso não quer dizer que o cliente vai confiar em você. A gestão do escritório, Advocacia 5.0, ela começa assim com a primeira visão, a visão do jogo. Não é o ponto que vai gerar sucesso. Outros anos, tudo bem, franquias, um açougue, um mercado, uma lanchonete, talvez de fato o ponto é decisivo. O ponto é decisivo porque é o fluxo de pessoas, movimento. Advocacia não. A maior propaganda na advocacia é o boca a boca. Hoje o brasileiro, assim como outros em outros países, nós vivemos uma cultura da especialização. Ninguém quer mais o clínico geral. Nós queremos o especialista, porque a chance do especialista resolver de forma mais simples, mais fácil, menos onerosa é maior. E sempre foi, sempre será. Então, sempre que você pensar em montar o seu primeiro escritório, primeira dica que eu vou dar: não é o ponto que vai fazer a diferença. Não é o ponto comercial, um aluguel caro, condomínio. Também não é a mobília. Ah, vou fazer uma reforma de mármore, mesa, de peroba. Não é a mobília também que vai fazer a diferença. Não estou falando aqui de vestimenta, de postura, conhecimento. Estou falando do local, localização do escritório. Certa vez, uma palestra, um advogado defendeu na palestra
que o advogado tem que ter um carrão, um sedã. E eu vou com uma opinião totalmente contrária. Se você pegar as grandes metrópoles, ninguém vê o seu carro, ninguém vê o que carro que você tem, ninguém vai ter acesso a isso. Hoje nós andamos de Uber, de táxi. Eu, particularmente, quando vou fazer audiência, se ela é presencial, não é online, eu vou de Uber. Porque o cliente tá pagando essa despesa. Até para poder ir estudando o processo, ganhando tempo. E não perder tempo e passar nervoso no trânsito. É, nas grandes metrópoles nós temos o metrô. Então você não precisa nem de táxi, nem de Uber, você vai de metrô. Então cuidado. Boatos bobos, hein? Que o advogado no início de carreira tem que ter um carrão, vai se endividar. Isso é uma bobagem, uma das maiores bobagens que eu já escutei e escuto muita gente falar. Ninguém vai ver teu carro, ninguém vai te contratar para ver teu carro. Ah, professor, mas eu estou advogando uma cidade menor, todo mundo fica de olho. Aí pode até ser uma cidade menor, uma cidade de interior, né? Talvez realmente nós sabemos que muitas pessoas vivem de aparência. Aí eu vou até concordar, uma cidade muito pequena, se você não tiver talvez um passar confiança, né? E a confiança, infelizmente, no Brasil, o ser humano é materialista, então você passa através de bens. Aí eu vou concordar, mas nas grandes metrópoles seria um erro absurdo falar um negócio desse. Em relação ao escritório, com a era digital, nós temos muitas alternativas. A primeira alternativa é o home office. Talvez o home office seja sim um custo muito menor. Você pega um quarto que você não usa na sua casa, seja alugada, seja comprada, seja financiada, e você consiga abrir ali o seu escritório, um espaço home office para que você possa se concentrar. Quando eu falo atendimento, eu não oriento você advogado atender em casa. Isso é que nem telefone pessoal. Na advocacia nós temos que ter dois telefones, um profissional e um pessoal. Infelizmente, se o cliente tem acesso ao seu telefone pessoal, vai mandar mensagem no sábado, no domingo e vai querer a resposta. Vai querer uma resposta. Se vê que você viu e não respondeu, né? O WhatsApp é terrível por causa disso. Ele vai ficar muito chateado com você. Para evitar essa dor de cabeça, para evitar esse transtorno, eu oriento você ter dois telefones. Redes sociais, a mesma coisa. Você gosta muito de rede social, você não vive sem rede social, então tenha uma profissional e uma pessoal, só para familiares. Ou só profissional. Cuidado, a advocacia sim é imagem, como qualquer outra profissão. Mas a abertura do escritório não vai determinar o seu sucesso, não vai determinar que você vai ser um advogado, uma advogada vitoriosa, com sucesso. Por isso, hoje, em virtude do processo ser digital, em virtude da internet, das plataformas de atendimento, hoje eu oriento você, sim, primeiro ter clientes. Depois que você tem uma carteira de clientes, aí sim você pode pensar em ter um local físico. Mas existe uma invertida. Muita gente acha que o ponto comercial que vai gerar resultado. Muita gente acha que o ponto comercial que vai trazer clientes. Não é verdade. Cuidado com isso. Primeiro você tem uma carteira de clientes e depois você pode investir no escritório. E aí vem algumas dicas. O professor é das antigas, né? Então eu tenho escritório. É só meu, não compartilho sala, porque lá no passado era assim e continuei, conservador, continuei. Mas hoje, se o professor fosse abrir um escritório do zero, novo, né, começar do zero, o escritório ia ser ou home office, primeira opção, e atenderia na OB. Você sabe que a OB você pode atender, basta você marcar um horário, você pode atender, não vai pagar nada, você já paga a OB para isso. As seccionais e principalmente as subseções permitem isso. Você sabe que a OB é cheia de sala, tem sala, dá para você atender lá na OB. Tem até sala de reunião, algumas seccionais, ainda mais interior. É, também, além disso, uma outra opção é a sala compartilhada. Você pega aí quatro, cinco advogados, cada um atua numa área, e vocês compartilham a mesma sala. A segunda é sua, a terça é do outro, né? Ou uma sala compartilhada um pouco maior, que tem uma sala de reunião, também é uma saída para diminuir esses gastos, esses custos. Tá? Para que você consiga ter resultados. Não é feio, não tem nada de feio. Eu falo que a gente não tem que viver de aparência, né? Para o outro, a gente tem que viver bem. Se você realiza sonhos, passeia a hora que você quer, come bem, tem saúde, faz um curso que você quer, ajuda as pessoas que você quer, isso é sucesso, né? Você não precisa viver
mostrando sucesso para as outras pessoas. Então, quando eu falo dessa situação da sala compartilhada, é uma grande saída, é uma boa oportunidade. Porque a sala compartilhada você consegue reduzir muito os custos, os gastos, as despesas. Então é uma saída. 5 advogados, só que tem que ser 5 advogados, advogados, advogadas, que realmente tenham responsabilidade. Tudo que é compartilhado, eu fico receoso quando tem um ou dois que chegou o aluguel, some, não aparece no escritório. Isso é muito ruim. Então você precisa ter um grupo de confiança, que seja leal. Ou seja, vamos pagar o aluguel dia 5, vamos pagar todo dia 30. O aluguel dia 30, vamos pagar todo dia 25, 5 dias antes. Um pessoal que você possa confiar. Porque a sala compartilhada pode ser um ótimo negócio, mas se você pegar aí pessoas enroladas, o que vai acontecer? Justamente no dia do vencimento do boleto do aluguel, 2, 3 não aparece. Vai sobrar para você. Aí você vai pagando, vai pagando, vai pagando, vai pagando, quando vê, né, os seus parceiros de sala estão te devendo aí uma nota, né? Então cuidado com isso. Então esse é o risco. Mas é mais uma oportunidade que nós temos de não ter um custo alto, né? Não ser tão oneroso. O escritório de advocacia, você sabe que é oneroso. A pessoa que tem escritório, não compartilha a sala, tem que ter uma ótima internet, não é boa, hoje em dia é ótima, né? Impressora, papel, toner, é isso? Tem que ter a impressora colorida, porque em tudo você vai imprimir preto e branco. Tem que ter alguém para atender, tem que ter energia, água, ar-condicionado, é isso? Então, café, tudo isso é custo, é despesa. Por isso eu falo que na advocacia você tem que escolher um ramo e virar um especialista. Porque senão você vai criando uma carteira podre. Ao passar do tempo, quando você vê, você tem 200 ações no seu nome, só que não é rentável para você, não é bom para o cliente porque você está desmotivado. Então cuidado com isso. Outro ponto que eu peço atenção. Vamos lá. Em relação à primeira estratégia, então, home office, trabalhar em casa, não tem nada de feio, não tem nada de horrível, você não tem que ter vergonha, você tem que trabalhar, e trabalhar de forma intelectual, você tem que gerar resultado, não é a pose que vai enganar o cliente. Então, home office é uma saída. Eu oriento você nunca atender em casa. Casa é o local sagrado, não é isso? Então, você trabalhando em home office, você pode atender, sim, nas OBs, nas subseções da OB. Dependendo da cidade do interior, você tem até uma salinha bonita, algo que você pode aproveitar muito bem e você deixa de aproveitar, tá? Nas grandes metrópoles também. A procura é maior, mas se você conseguir horários, nada impede você ligar para o seu cliente e falar: olha, só um minuto que eu vou confirmar, né? Nada impede. O horário na OB, depois liga para o cliente. A segunda opção, então, é a sala compartilhada, no sentido de várias pessoas, vários advogados e advogadas alugarem o mesmo espaço, serem inquilinos e dividirem o aluguel. Pessoas da mesma profissão ou de outras profissões. Eu tenho alunos que alugaram sobradinho, só que dividiram. A parte de baixo ficou para a advocacia, a parte de cima ficou para o dentista. Nada impede. Pessoas dividem com corretores, com contadores. Eu estou falando de um espaço que não tem placa, porque dependendo da profissão existe o quê? Incompatibilidade. Eu posso ter uma placa de dentista e do lado do escritório de advocacia ter uma outra placa, né? Não posso. Então, é um sobrado sem placa, quando você quer trabalhar sem placa. Qual que é a vantagem, professor Júlio, de trabalhar sem placa? A vantagem é que você tem um cliente mais fidelizado. Quando você tem placa, toca o interfone, toca a campainha, você corre o risco de ser assaltado, furtado, corre o risco de você atender alguém e essa pessoa não vai embora, nem fala obrigado. Então, trabalhar sem placa, hoje eu vejo que é muito melhor, porque não é a placa que vai chamar bons clientes, mas é o boca a boca, né? É o bom trabalho. É isso que eu deixo claro nas aulas. Outro ponto importante também que eu quero dizer para você. Quando você tem placa na rua, cuidado. Apertar o interfone, você abre. Apertou a campainha, você abre. Você não tem o quê? Processo. E na advocacia você tem que ter processo, dias de atendimento, 2 vezes por semana, 3 vezes por semana, até todo dia, mas horários de atendimento. O atendimento pode até ser todo dia, mas com horário marcado. Quando você atende, só porque tocou a campainha você abre, né? Tocou o interfone você abre e vai atender, isso não é bom. Em qualquer ramo, hein? Você não está se valorizando, você vai deixar a mesa bagunçada e vai demonstrar que você não é organizado, organizada. Então cuidado, muito importante isso, tá? Vamos lá. Quando eu falo da terceira opção que nós temos, então, primeira home office, a segunda compartilhar, alugar com outros colegas,
A terceira seria os espaços compartilhados. Hoje nós temos o quê? Não estou falando mais em compartilhar a sala com o inquilino. Estou falando da terceira opção. São salas que você aluga por hora. Sala de reuniões, sala de atendimentos. Essas salas, hoje nós temos não só em São Paulo, no Rio, mas em todas as grandes metrópoles nós temos, Porto Alegre, Curitiba, nós temos, toda a cidade tem, até interior, cidades maiores do interior, nós temos esse serviço. Você liga, agenda, e aí eu te oriento, né, para você não ter prejuízo, porque acontece muito, você cobrar consulta. E sempre de forma antecipada, porque se você aluga uma sala onde você espera o cliente chegar, né, e não cobra de forma antecipada, se o cliente não for, o que vai acontecer? Você vai ter que pagar a sala do mesmo jeito, então você vai ter um prejuízo. Imagine se isso acontecer 4, 5, 6 vezes por mês, o prejuízo que você vai ter. Então, quando você trabalha com sala, espaço compartilhado, não como inquilino, mas alugando esse espaço compartilhado por hora, é muito interessante que você cobre consulta e também sempre de forma antecipada, para que você não tenha esse prejuízo que acontece, tá? Então, ponto relevante. Então, o que eu quero deixar nesse primeiro bloco aqui? Primeiro, não é o ponto que vai fazer você ser um advogado de sucesso. Não é a localidade, não adianta alugar um espaço lindo, bonito, não tem clientes, vazio, as moscas, né? As traças, não é isso? Importante, em primeiro lugar, você ter cliente e depois você pensar no espaço. Home office, hoje, é uma grande alternativa, ainda mais dependendo do ramo. Alguns ramos você atua sem ter aquele contato presencial constante. Então, não é isso que vai fazer a diferença. O WhatsApp, pelo vídeo, plataformas, você consegue atender. O Zoom, né, entre outras plataformas. Streard, entre outras. Né, você tem várias plataformas de atendimento que você pode usar. As salas da UB também. Salas da UB tem sala de reunião, sala de atendimento. Dependendo da cidade que você está, existe até um conforto, né, nessa sala. A segunda alternativa, então, é compartilhar espaços como inquilino. Você é um inquilino com outros colegas de profissão ou de outras áreas, quando não tem placa. E a terceira opção seria você também fazer a locação de espaço por hora. Isso acontece muito. Então, três opções para você fugir na advocacia, principalmente no início da advocacia. E não só no início, viu, gente? Hoje eu tenho vários professores que dão aula conosco, que também entregaram a sua sala comercial, seu apartamento comercial, para fugir de despesa. Alguns até alugaram, o imóvel era próprio, alugaram para ter uma receita e hoje compartilham dessa ideia. Então isso não é ruim, não demonstra segurança. O que vai demonstrar credibilidade na sua profissão é o número de processos que você tem, a qualidade que você atua, o boca a boca, os artigos que você escreve, né, as palestras. É isso que vai dar credibilidade na sua profissão. Não é, infelizmente, muita gente está mal orientada, muito advogado, acha que é o escritório, aquela pose, e não é isso, né? Não é isso. Claro, todo mundo tem o direito de ter o escritório de advocacia, o professor tem. Falo isso porque sou conservador e necessito ainda. O professor atende muitos cartórios, muitas consultoras, então eu sou obrigado a ter um espaço físico para a quantidade de advogados da minha equipe. Mas hoje, se eu advogasse sozinho, pode ter certeza, uma dessas três opções que eu te passei, tanto o home office, que aí tem que ter muita disciplina, como espaço compartilhado, como inquilino, outros colegas, ou a terceira opção, né, que seria aí a locação de espaço por hora. Por quê? Porque você tem que pensar na qualidade do seu trabalho, na qualidade de vida também. Então fica essa dica aqui com muito carinho para você, tá bom? Então esse negócio que, vou alugar um espaço, esse espaço tem que ser um ponto comercial onde chame atenção, muito luxuoso, isso não funciona mais assim. Se você falar para mim que você está localizado numa cidade pequena do interior, pode até ser. Eu volto a falar, essa regra não é uma regra geral, tudo tem exceção, né? Então, talvez, onde você esteja, onde você está advogando, talvez realmente necessita de um espaço para que você possa prestar o seu serviço com qualidade. Porque é uma cidade interior, chama atenção, uma cidade pequena, mas as grandes metrópoles, eu te garanto que não existe essa necessidade. Tá? Então, um papo muito importante para você, não só que está no início de carreira na advocacia, mas você que já advoga há muito tempo e quer ter mais qualidade de vida, quer diminuir os seus gastos, suas despesas. Então, fica aqui algumas ideias para ajudar você, tá bom?
Legal, agradeço e espero você no próximo bloco. Até já!